Os bombeiros voluntários de Itapes controlaram no último sábado um incêndio em uma vegetação próximo ao assentamento Lagoa do Junco, na localidade do Passo Fundo, interior do município. O maior risco do incêndio era a proximidade a uma vegetação nativa, o que poderia levar as chamas até residências do assentamento. Os bombeiros estimam que o combate às chamas foi de cerca de uma hora. As causas do incêndio não foram confirmadas. O período de verão é crítico para as queimadas, devido ao intenso calor e a rápida velocidade que o fogo se alastra sobre a vegetação. Em caso de emergência, entre em contato com os bombeiros voluntários de Itapes através do telefone 99757-5277.